Bora, gente, passar agora aqui, ó. Vamos atravessar aqui a rodagem. Bora, Socorro. Eu passo com ela, meu filho. Vá. Você deu cair dentro da água aqui. Eita, tô lá minha chinela. Bora. Ui. Tem uma cobra aqui dentro. Eita. E é cheio de buraco aqui. A mijando. Outra mais Eu creme de pedra da perna. Oh, Oi? eu tenho um pouco de creme de pedra, agora meu vai ficar assim. Atravessamos aqui, ó. Vamos tomar banho, menino. Não, não. Aqui é bom. Pezão de pinha aqui, ó. Ó. Tanto de pinha. Meio da rodagem.